E aí, turma, chuchu, beleza? Aqui é o professor Matheus Benjamin e na aula de hoje nós vamos fazer um equilibrismo com um guarda-chuva. Olha só, muito importante, vamos pedir pro papai e pra mamãe um guarda-chuva aí, tá? Mas tem que ter a consciência de que o guarda-chuva é um objeto muito necessário durante a chuva e não dá pra ficar comprando sempre. Então, se for fazer o treino, se o papai e a mamãe liberar para fazer o treino, viu, papai e mamãe? Tem que tomar muito cuidado com o guarda-chuva. Antes de começar, quero mostrar para vocês que, ó, o guarda-chuva, ele tem umas pontas. Aqui ele ainda é de plástico, mas em alguns essa pontinha é de ferro. Então, tome bastante cuidado com os olhos, com o rosto para não arranhar e principalmente se tiver alguém ao seu redor, tá bom? Mas é bem simples, ó, o que a gente vai fazer hoje. Vamos colocar o guarda-chuva na mão e buscar o equilíbrio desse guarda-chuva. Quem equilibrou, joga pra cima, pega e equilibra de novo, olha só. E aí, ó, pode descer no chão, pode subir de novo. Pode ficar em um pé só. São várias as possibilidades. E agora que vocês já entenderam que basta colocar ele na palma da sua mão e começar a equilibrar por aí, vocês logo logo vão ser os maiores equilibristas desse mundo. Obrigado pela atenção de vocês. Um beijo, um cheiro e um piqui, porque nós é de Goiás.